Ah, filho, não dá não. E aliás, eu tô ocupada. E acabou o Nescau. Acabou o Nescau? O que nós vamos fazer? Compro sua rapadura mole. Tá bom, mamãe, eu vou comprar. Oh, que dia lindo. Oh, urubu, pum, matei. Ah, minha barata! Ah! Seu moço, eu cheguei. Tem Nescau aí? Toma, eu ficada, Nescau. Aqui a Marta! Tem Nescau aí! Ah, tem Nescau. Só um minuto, por favor. Eba, leitinho lá em casa. São 8 contos esse Nescau. Tô quase acabando e... acabei. Ô, mãe! O que foi, filho? Ô, mãe, eu cheguei com meu Nescau. Ah, é, meu amor? Então vai fazer sua lente, sua rapadura.